Fala galera do nono ano, beleza? Aqui é o professor Ederson com mais uma videoaula para vocês. Então é o seguinte, ó, presta bem atenção nessa aula que nós vamos falar de algo que é pouco conhecido, né? A Oceania. Vocês conheceram a Europa, conheceram um pouco da Ásia e agora a gente vai falar um pouco também sobre a Oceania, os principais assuntos, aliás, os principais aspectos da Oceania, a parte natural, a parte populacional, um pouco da economia. Um resumo, algo que venha trazer uma aula bem dinâmica e você complete fazendo a sua leitura na apostila e os exercícios que nós propomos para vocês. Vamos lá então? É isso aí. Oceania, bora lá estudar. A Oceania então é a região hidrográfica e geopolítica composta por grupos de ilhas do Oceano Pacífico. Por quê? A Oceania, se você perceber, ela não tem um continente que é ligado por. Que tem os países são ligados por terra. Você vê que os países são todos separados praticamente, né? Todos são ilhas. Só no caso a Austrália seria, digamos, a maior ilha. Ela só não é considerada ilha porque a maior ilha seria a Groenlândia, que é bem menor que a Austrália. A Austrália é um país que está num continente de arquipélagos, digamos assim, né? O termo Oceania foi criado em 1831 pelo explorador francês Dumont d'Urville. Não sei nem falar isso, e é usado hoje em vários idiomas para designar o continente que compreende a Austrália e as Ilhas do Pacífico, ou seja, essas ilhas que estão aqui no sudeste ali da Ásia. Vamos lá então, olha aqui umas características culturais. Nós temos os maoris, né, que são na Nova Zelândia, temos os aborígenes que são da Austrália. As características de colonização, por exemplo, de europeus na Austrália, que o país colonizador principal da Austrália e Nova Zelândia foram os ingleses, né? Então você vê que tem os nativos e também a colonização dos ingleses, dos europeus. E hoje a Austrália e Nova Zelândia recebem muitos imigrantes. Existe uma miscigenação muito grande, porque são países atrativos, porque tem uma economia e uma qualidade de vida excelentes. Entre as 10 cidades, melhores cidades para se viver no mundo, se eu não me engano, existem 5 que são só da Austrália, né? Melbourne, Perth, tem mais, tem a. Esqueci agora o nome, depois a gente lembra mais na hora que for ver o mapa. Divisão regional. Então, o que que tem ali? Como que é a divisão regional na Oceania? Existe a Micronésia, que é onde tem pequenas ilhas formadas por pequenos arquipélagos ao norte e nordeste da Austrália. O Reino Unido e os Estados Unidos possuem o maior número de territórios dessa Micronésia. A Melanésia, depois dá uma lida aqui, dá um pause e lê quais são exatamente, para não perder muito tempo. A Melanésia, o nome é relacionado à cor dos habitantes, né, por causa que são de pele mais escura, né, e eles são principalmente de possessões francesas e britânicas, a Melanésia. A Polinésia, onde tem a grande quantidade de ilhas, que é mais distante aqui da Austrália, e é mais dispersa pelo Oceano Pacífico, também de possessões francesas e britânicas principalmente. Ok? Os Estados Unidos, né, também tem o Havaí, que é a ilha que fica bem afastada aqui, bem mais longe um pouco. Mas ele pertence aos Estados Unidos, ok? E a Australásia, onde tem as maiores ilhas. A Austrália, a Tasmânia, que fica ao sul da Austrália, pertence também à Austrália. Nova Guiné e Nova Zelândia. Aqui fica Nova Zelândia, aqui e aqui é Nova Guiné. Micronésia, Melanésia e Polinésia. São grandes quantidades de ilhas, né, de arquipélagos, que são paradisíacos, né? São muito bonitos. Se você um dia tiver a oportunidade de viajar para lá, vai. Eu quero um dia nessas Micronésias, nessas Polinésias. São regiões muito bonitas, são os mares, né? As vegetações, a cultura do povo é muito interessante. Pessoas comentam muito e acham muito interessante de se conhecer esses arquipélagos ali que são da Oceania. Algumas ilhas, inclusive, encontram-se no Círculo do Fogo do Pacífico e ela sofre constante
atividades sísmicas, e principalmente vulcanismo. Esse aqui é o vulcão Kilauea. A Nova Zelândia, inclusive, já teve terremotos perigosos, teve vulcões. Enfim, eles ficam em uma área em que existe o círculo de fogo, onde tem o encontro de placas tectônicas, que podem gerar a qualquer momento abalos sísmicos, né, terremotos e também a formação de vulcanismo. Olha só aqui quantas ilhas existem, né? Fica uma salada de ilhas aqui. São muitas regiões aqui com ilhas nessa região da Oceania. Tuvalu é muito conhecido, é uma região conhecida aqui, da Oceania. Você vê que fica nessa localização. Você vê onde, como que são ali preservadas, né, a natureza, como tem muitos corais, como tem muitas espécies de animais e plantas. São regiões, né, paradisíacas ali. A Polinésia e o aquecimento global. Olha o problema que acontece com o aquecimento global. Em 1999, como é que era? Tinha as ilhas, a areia, ainda tinha casa construída aqui. E olha como é que fica depois o avanço do mar, né, e o aquecimento global prejudica nesse sentido que aumenta o nível dos oceanos. Isso pode prejudicar, né, as pessoas que são moradoras de ilhas, principalmente. Austrália, vamos falar um pouco do maior país ali da Oceania. A Austrália, então, tem várias cidades que são muito urbanizadas e muito tecnológicas, uma grande qualidade de vida, mas é muito aliada com a sustentabilidade. Na Austrália, você encontra muitos animais no meio das casas, às vezes. Eles preservam muito a natureza. Você não pode ficar matando animais. Existem multas altíssimas para quem realmente tem esse perfil de matar animais. Principalmente porque na Austrália existe uma preservação de alguns animais que são característicos de lá, como o canguru, o coala, alguns tipos de pássaros, né? Então eles têm uma convivência muito grande com animais, até animais selvagens, às vezes próximos das fazendas ali. Num breve histórico, os britânicos incorporaram a Austrália aos seus domínios em 1770. No ano da incorporação oficial, habitaram a ilha-continente cerca de 300 mil nativos que já estavam na ilha, divididos em mais de 600 tribos que falavam mais de 500 dialetos. Então, uma cultura bem diversificada, né, ali na região. Você vê aborígenes, povos de origem bem assim diferentes de outras regiões do mundo. Olha só um ritual dos aborígenes. Aqui as viagens do James Cook, famoso James Cook, que foi fazendo a colonização aqui da Oceania, principalmente. Primeira viagem que foi feita aqui, ó, foi até para Nova Zelândia, passou pela Austrália. Segunda viagem, terceira viagem. Depois vocês buscam um pouco mais de informação em relação à parte histórica. Vamos mais para a parte econômica agora. A pecuária, principalmente a ovina, cresceu em imponência no século XIX, bem como a atividade agrícola, principalmente voltada à produção do trigo, o que provocou um grande surto populacional na colônia ao longo desse século. Foi, entanto, a descoberta de ouro na província de Vitória. Na virada do século, a população australiana era de aproximadamente 3 milhões de habitantes. Então você vê que, por exemplo, a produção aumentou, principalmente depois que começou a tecnologia aumentar, os recursos terem mais facilidade de ser produzidos. Em 1901, a Austrália transformou-se numa federação autônoma, a comunidade da Austrália, iniciando um acelerado processo de expansão da agropecuária e da indústria. Isso determinou a necessidade de se incrementar, particularmente no pós-guerra, as correntes migratórias. De 1945 a 1970, o país recebeu aproximadamente 3 milhões de imigrantes, cerca de 50% de origem britânica. Atualmente, a Austrália é um dos países que exercem maior controle sobre a imigração estrangeira. Por quê?
óbvio, pela questão do controle social, cultural, né? Mas também pela questão econômica. A Austrália é muito visada porque tem uma economia muito bem desenvolvida, é um país desenvolvido, é um dos poucos países desenvolvidos que tem no hemisfério sul, e contém algumas particularidades, principalmente a educação é muito boa, a economia, o desenvolvimento social é muito, muito importante, e as pessoas buscam e tentam ser cidadãos australianos. A economia australiana é um dos maiores e mais avançados do mundo, sendo atualmente a 13ª maior do mundo. Esta é muito diversificada. A questão de ser a 13ª, enfim, acima das 10, em relação ao PIB, que é a produção, mas em relação ao aproveitamento econômico, eles têm um aproveitamento muito melhor do que o Brasil, que está na frente deles em relação ao PIB, por exemplo. A exportação australiana também inclui gêneros alimentícios, como a carne, trigo, além de lã e minérios como bauxita, chumbo, níquel, manganês, além de ouro e prata. São os principais produtos que são das exportações, que eles exportam mesmo para outros países. Você vê, dos países desenvolvidos, apenas a Austrália e Nova Zelândia entram aqui do hemisfério sul, praticamente. A Austrália faz parte do tratado internacional chamado APEC, que é um dos blocos econômicos mundiais, que é a Asia Pacific Economic Cooperation. O país é o 15º no ranking da competitividade do Fórum Econômico Mundial. Então, a Austrália tem um bom desenvolvimento econômico. Aspectos territoriais, hidrografia e relevo. Vamos ver então aqui, ó. Na parte de relevo, percebe-se que as áreas mais altas ficam aqui onde tem essas áreas marrons e aqui as áreas mais baixas. Em relação à hidrografia, tem alguns rios principais, como tem muitas áreas desérticas aqui na área central da Austrália. Os principais rios estão aqui no sul e sudeste aqui da Austrália. O clima principal é o clima desértico e o clima que é um clima chamado de clima subtropical, que fica nessas áreas aqui onde tem as partes mais próximas do mar, e também o clima equatorial pega uma pontinha do norte aqui, clima tropical. Então você vê que a Austrália tem bastantes climas também, bem diversificados, o clima temperado mais ao sul. E mais o maior e mais abrangente, como eu disse antes, é o clima desértico. A área central da Austrália, ela tem um clima muito desértico, tem um solo que não tem muita utilidade. Você pode perceber, se voltando naquelas imagens, que as principais cidades aqui, ó, né, e colonizações e as principais cidades ficam aqui principalmente nas áreas litorâneas, ó. Na parte mais periférica da Austrália. Por quê? Por causa principalmente desse problema aqui, que é o clima desértico centralizado. A Austrália investe para tirar sal da água do mar e compensar a seca. O que que acontece? Principalmente porque, como existe um clima muito desértico, muito seco na grande parte da Austrália, o governo e a tecnologia envolvida precisa trazer essa água, essa umidade para as regiões. Então, muitas vezes utiliza-se algumas formas de dessalinizar a água. Então, se não tem muitos rios e lagos que forneçam a água, eles têm que tirar do mar. E aí existem as indústrias, usinas de dessalinização, que são caríssimas, mas que podem trazer uma água potável, inclusive, e para produzir um desenvolvimento sustentável ali na Austrália. Vamos falar um pouco da Nova Zelândia. A Nova Zelândia fica aqui, ó, ao sudeste ou leste, na verdade, aqui da Austrália. Ela possui duas grandes ilhas, tem mais, é um arquipélago também, tem mais ilhas menores aqui ao norte. Estão na geologia recente, ela tem contato de placas. Sim, a Nova Zelândia, ela está bem numa falha ali, no encontro de placas, por isso que a qualquer momento ela pode ter vulcanismo desenvolvido, terremotos. Tem planícies no centro e no oeste,
As montanhas ficam mais ao leste. O clima principal é o temperado, úmido, e existem as florestas temperadas como vegetação principal. Você vê que tem muitas áreas montanhosas, ó, de topos nevados, picos nevados. Vou mostrar aqui o relevo, ó. Você vê que grande parte da Nova Zelândia é formada por áreas altas, onde está esse marrom aqui, ó. Onde está verde são áreas mais baixas, mais planas, que tem poucas áreas em relação ao restante do país. Aqui um mapa que mostra a precipitação anual, né, a quantidade de chuvas, e tem muito mais chuvas aqui no oeste, ó, principalmente pela influência dos ventos que chegam até ali. Já aqui pouca quantidade de chuva, né, influência de relevo, porque os ventos vêm mais aqui dessa área aqui do oeste e eles não passam por algumas montanhas, os ventos úmidos. Então fica mais seco nessa região. Aqui mostra a média da temperatura anual. Então aqui, ó, as áreas mais frias e aqui, claro, um pouco mais ao norte, as áreas mais quentes que ficam. Então, se você quer um dia morar ou fazer um intercâmbio lá para Nova Zelândia, opte pelo norte, que é mais quente. Aqui são realmente áreas frias. Na Nova Zelândia também ela foi colonizada no século, praticamente a partir do século XVI, né, aliás, século XVIII, também quando foi o James Cook, quando os ingleses começaram, os britânicos, né, na verdade, começaram a colonizar. Cerca de 3,9 milhões de habitantes britânicos e maori, ainda tem muita cultura maori que é dessa região. Eles investem muito na indústria de alimentos. Né, são exportadores de cereais, laticínios e ovinos. Olha aqui as ovelhinhas para fornecer a lã, principalmente. Bom, a Oceania realmente é uma incógnita. Poucos se conhecem. Essas informações são mais básicas mesmo para a gente estar aprendendo. Não precisa se aprofundar muito, né? Tomar uma aguinha. Mas é um continente interessante. Se um dia você tiver a oportunidade, como eu também quero, de conhecer a Austrália e Nova Zelândia e as ilhas das Polinésias ali, é muito bonito, muito lindo aquelas regiões. A Austrália é muito bem desenvolvida. Enfim, um continente que não é tão habitado, né, população pequena ali, e não é tão, assim, digamos, conhecido quanto os outros que nós já vimos. A América, a Ásia, a Europa, principalmente. E depois vamos ver um pouco sobre a África. Valeu, gente. Bom, ficamos por aqui. Estude bastante, dá uma lida legal na apostila e também refaça. Refaça não, faça e depois refaça as atividades se for preciso. Falou? Um abraço aí do professor Ederson. Fiquem com Deus e se cuidem. Tchau!